Oi gente, tudo bem com vocês? Vídeo de passo a passo, trago aqui um modelinho, uma versão de um tapete que eu tenho aí já, algumas modificações e ficou dessa forma. E esse tapete, ele vai ter a passadeira dele, então eu vou gravar a videoaula da passadeira aqui, logo em seguida eu tô assim, vou aproveitar as partes do tapete que eu tenho gravado, para facilitar a vida aqui, né, aí já faço da passadeira também. Logo adiante aí, que eu começo o vídeo, eu mostro as cores para vocês. Esse tapete, ele ficou com medida de 72 por 50. Eu gostei muito, eu espero que você também goste. Se você gostar, não esqueça de deixar seu like. Ele é muito, muito importante aqui pro canal. Serve como incentivo para continuar gravando essas videoaulas. E se você puder, compartilhe também esse vídeo para que ele chegue a mais pessoas. Esse tapete é a versão, deixa eu mostrar aqui. É a versão desse tapete aqui, ó. Esse aqui eu faço com uma flor, o outro ali eu faço com duas, por isso que eu fiz algumas diminuições aqui. Quando chegou para fazer essa parte aqui, ela fica mais, um pouco maior, né? Um pouquinho mais arredondada. Esse aqui fica mais pro retangular. Por quê? Porque eu não trabalhei os leques aqui quando eu cheguei para fazer as carreiras no azul petróleo. Esse aqui é a mesma quantidade de carreira, tá, gente? Essa parte aqui é tudo igual. O que muda é que aqui nesse eu faço uma, duas, três carreiras com o leque. E aqui eu ainda trabalho 1, 2, 3 carreiras a largura, mesma coisa. Aqui eu trabalho ainda aumentando a largura. Aqui eu paro de trabalhar o comprimento. Então, aqui... essas 3 carreiras com leque eu não faço, eu já faço aqui, ó, diminuindo para formar aqui a lateral do tapete. Aí, quem quiser fazer esse aqui, faço a florzinha aqui de um lado, do outro tem a videoaula. Por que eu tô falando com vocês? Porque o passo a passo desse aqui, quando chegou na cotelha, gente, essa parte não foi enviada. E, assim, não é tão difícil fazer as diminuições, porque só ficou essa parte no telha sem gravar. Para fazer outra videoaula desse, eu desanimo. Todo dia eu quero fazer uma peça diferente. Para mim, fazer peça repetida é sempre difícil para mim. É uma luta. Aí, façam aí, ó. Se você quiser essa mais arredondado, vocês sigam passo a passo aqui só com a flor, façam 1, 2 faixas com 6 carreiras. Quando chegar aqui para trabalhar na cor, nessa cor aqui, ó, no azul petróleo, vocês façam dessa forma. 3 carreirinhas com leque, ainda trabalhando o comprimento, 3 carreiras aqui com bloquinho, espacinho, trabalhando a largura. Quando chega aqui, aí eu começo a diminuir. Faço 1, 2, 3 carreiras diminuindo aqui, ó, para não trabalhar mais a largura. E aqui também não trabalho mais o leque, para não aumentar mais o comprimento. É isso, eu espero que vocês consigam entender aí a explicação. Mas de tudo, se não tiver jeito, eu faço passo a passo. Aí esse ficou um pouquinho mais retangular, né? E eu fiz com 2 florzinhas, mesmo a versão ali do outro, só que com 2 flores. E é isso, gente. Bora pro passo a passo. Logo em seguida vai vindo a passadeira, vou começar a gravar a passadeira. E essas cores estão lindas, eu espero muito que vocês gostem. E deixa o like pra mim aí no vídeo, não esqueçam. As cores que eu vou usar nesse tapete: cru, verde água, verde jade, azul petróleo. Vou precisar também, todos são fio número 6, vou usar agulha 3,5. E vou precisar, para começar esse tapete, de 2 flores. Esse mescladinho aqui é um rosa bebê, é um rosa médio. Rosa médio com rosa bebê. verdinho mesclado. Esse rosinha aqui mesclado é da Milano. E aqui é a flor rasteira. Eu tenho vídeo aula no canal e aqui no YouTube tem vários tutoriais dessa florzinha. Então, flor rasteira tem 8 pétalas, 8 espacinhos para gente trabalhar aqui o square no verde. Você pode fazer aí qualquer florzinha, um square com 2 carreiras, um quadradinho com 2 carreiras, ou qualquer outra flor. Catavento, desde que tenha aqui as 8 pétalas, os 8 espacinhos aqui pra gente trabalhar o square no verde. Pode fazer também só de uma cor, um square aí de 3 carreiras, se vocês não gostam de trabalhar com flores. Eu vou dar início com o verde água. Vou fazer separado, faço essa florzinha primeiro, depois vou repetir fazendo o que eu fiz nessa aqui, eu faço nessa aqui, para depois unir essas 2 partes. Então, dando início aqui com o verde água. Vou trabalhar da seguinte forma, desse leque de 1, 2, 3 leques, então, desse, esse e esse. Com o verde água, eu vou iniciar aqui no espaço do leque fazendo 3, deixa eu baixar um pouquinho, fazendo ponto alto falso ou 3 correntes, mais 2 pontos altos aqui no mesmo espaço. 1 corrente de separação, no espaço de 1 corrente eu faço 3 pontos altos, 1 corrente, próximo espaço, 3 pontos altos. Faço 1 corrente de separação aqui nesse leque, que vai ser o leque do meio, eu vou trabalhar um leque com 3 pontos altos, 2 correntes, aqui no mesmo espaço, mais 3 pontos altos. 1 corrente de separação, e agora eu trabalho esse outro lado. Para cada espaço de 1 corrente, eu vou fazer 3 pontos altos. Separo 1 corrente, próximo espaço, 3 pontos altos. Faço 1 corrente de separação, cheguei aqui no outro leque, nesse eu faço 3 pontos altos. Finalizo aqui a carreira fazendo um bloquinho. E é dessa forma que eu vou trabalhar. Iniciei com um bloquinho, trabalhei nos espaços de 1 corrente, o bloquinho, separando 1 corrente. Aqui no meio vai ser o leque, enquanto eu estiver trabalhando o comprimento do tapete, eu faço o leque aqui nesse meio. Nos espaços do bloquinho, finalizo com o bloquinho. Então, início o bloquinho, final bloquinho. A próxima carreira, segunda carreira, vai ser com espaço. 2 correntes à altura do meu ponto alto, 1 corrente para virar. No espaço de 1 corrente, eu faço 3 pontos altos. Faço 1 corrente de separação. No próximo espaço, eu faço 3 pontos altos. 1 corrente de separação. No espaço, 3 pontos altos. Faço 1 corrente, cheguei no leque aqui no meio, eu vou fazer o leque. 3 pontos altos. 2 correntes. No mesmo espaço, eu faço mais 3 pontos altos. E aqui do outro lado, para cada espaço que eu tenho de 1 corrente, eu vou fazer um bloquinho com 3 pontos altos. Trabalhei aqui os bloquinhos para cada espaço de 1 corrente. Para finalizar, eu faço 1 corrente dois pontos altos. No terceiro ponto alto falso que eu fiz, eu vou finalizar fazendo um ponto alto. Se você trabalhou fazendo correntes no início, você finaliza na última corrente. Então, essa segunda carreira, eu comecei com um espacinho, finalizei com um espacinho, leque no meio e os bloquinhos para cada espaço aqui de uma corrente. Onde eu tiver o espacinho de uma corrente aqui, eu faço o bloquinho. A próxima carreira, bloquinho. Então, intercalando as carreiras, uma carreira, o bloquinho, outra espacinho, outra bloquinho. E eu vou fazer carreiras pares para dar certo, eu terminar com um espacinho lá no final. Vamos lá, fiz duas correntes, mais dois pontos altos aqui dentro do espaço, uma corrente, e vou seguir trabalhando para cada espaço de uma corrente, três pontos altos e separo com uma corrente. Quando eu chego aqui no leque, eu faço o leque com três pontos altos, duas correntes no mesmo espaço, três pontos altos. Faço uma corrente de separação e sigo trabalhando os bloquinhos, um bloquinho de três pontos altos para cada espaço de uma corrente, separando com uma corrente. Chegando ao final da terceira carreira, faço uma corrente e aqui no espaço que eu tenho das três correntes que eu fiz lá no início da segunda carreira, eu finalizo com um bloquinho de três pontos altos. Bloquinho, espacinho, bloquinho, a próxima carreira, espaço. Três correntes, viro o meu trabalho no espaço, próximo espaço, eu faço os três pontos altos. Eu vou adiantar agora o que falta, eu fiz aqui uma, duas, três, estou na quarta carreira, vou fazer um total de seis carreiras. Intercalando, bloquinho, espacinho, bloquinho, espacinho, a próxima quinta carreira vai ser bloquinho e vamos finalizar a sexta carreira com o espacinho, para poder dar continuidade trabalhando aqui a outra cor. Então, nos espaços de uma corrente faço bloquinho. No leque, eu faço leque, bloquinhos aqui no espaço, finalizo com espacinho. A próxima vai ser bloquinho e a próxima, espacinho. Concluí aqui as seis carreiras no verde água, intercalando entre bloquinho, espaço, bloquinho, espaço. E agora eu vou começar a trabalhar com a cor verde jade. E aqui no outro, eu já adiantei, na outra florzinha. O que eu fiz aqui, seis carreiras no verde água, eu fiz aqui na outra flor, no verde água também, seis carreiras. Com o verde jade, eu vou trabalhar desse espaço aqui do verde água, o último espaço, até esse espaço aqui, da mesma forma. Onde tem espaço, eu faço os três pontos altos, começo com ponto alto falso, aqui no espaço, mais dois pontos altos. Faço uma corrente de separação e vou trabalhar aqui para cada espaço que eu tenho de uma corrente, eu trabalho os três pontos altos. Separo com uma corrente. Vou fazer os bloquinhos aqui até chegar ali no leque. Cheguei aqui no leque, eu vou fazer o leque com três pontos altos, duas correntes no mesmo espaço, eu faço mais 3 pontos altos. Corrente de separação e sigo aqui trabalhando para cada espaço 3 pontos altos. Finalizando aqui a primeira carreira, tem o último espaço, já fiz a corrente de separação. Aqui no último espaço eu faço os 3 pontos altos. Agora eu vou voltar, fazendo 3 correntes de início, viro o meu trabalho e vou fazer nos espaços aqui 3 pontos altos, separando com uma corrente. E adiantei aqui a segunda carreira, comecei com as 3 correntes, que é de espaço, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloquinhos, leque, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloquinhos, separado com uma corrente. E para finalizar essa segunda carreira, eu vou fazer uma corrente. No ponto alto aqui, eu faço um ponto alto para finalizar a carreira. Para iniciar a carreira, agora eu faço 2 correntes, viro o meu trabalho, dentro desse espaço de uma corrente eu faço 2 pontos altos, uma corrente de separação, e para cada espaço de uma corrente que eu tenho da carreira anterior, eu faço 3 pontos altos, separando com uma corrente. A partir daqui eu vou adiantar também essa carreira, estou na terceira carreira e vou fazer da mesma forma que eu fiz aqui. Primeira, bloquinho, segunda, espaço, terceira carreira vai ser o bloquinho, né? Começo e final, quarta carreira, espaço, quinta carreira, bloquinho e a sexta carreira eu termino com o espaço. Vou adiantar e volto, né? Vou seguir trabalhando os bloquinhos, quando chegar sempre aqui onde eu tenho o leque, eu faço o leque. Finalizei as 6 carreiras no verde jade. Aqui, como eu estou trabalhando com 2 flores, fiz aqui no outro, ó, 6 carreiras também. Eu vou juntar depois essas flores, mas como eu estou trabalhando com 2 flores aqui, já aumenta o comprimento. A partir daqui, dessa carreira, é que eu faço, começando na azul petróleo, né? Que eu vou fazer as diminuições. Como eu não atingi a largura ainda do... Não atingi a largura do tapete que eu quero, até aqui eu tenho só 30 centímetros, então eu vou trabalhar aqui, continuar trabalhando aqui com bloquinho. E aqui eu vou finalizar... já formando a lateral aqui, ó, para não trabalhar mais a largura. Parei de trabalhar com leque, então aqui eu já defino a largura. Vou trabalhar as partes separadas. Trabalho essa primeiro, depois trabalho a outra separada e na outra parte do mesmo jeito. Vou iniciar com o azul petróleo. Vou fazer 6 carreiras também, mas vai ser só... Talvez eu faça só 3 carreiras aqui para chegar, que o outro tapete eu tenho 3 carreiras aqui só trabalhando a largura. Aí depois eu paro de trabalhar a largura. Então vai ser 3 carreiras trabalhando a largura aqui e o restante eu faço a diminuição. Aqui eu já vou fazendo a diminuição, que não quero mais trabalhar o comprimento. No espaço eu vou fazer o ponto alto. Ponto alto falso ou 3 correntes nesse mesmo espaço, mais 2 pontos altos. Faço uma corrente de separação no espaço, 3 pontos altos. Uma corrente, no espaço, 3 pontos altos. e voltei para finalizar com vocês. Então, no começo aqui, eu vou trabalhar a largura com um bloquinho. E aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, até chegar no leque. Cheguei no leque aqui, eu vou fazer dentro do espaço aqui do leque um ponto alto para finalizar a carreira. Agora eu volto fazendo 3 correntes e nos espaços que eu tenho de uma corrente eu vou fazer 3 pontos altos. Aqui vai ficar dessa forma. Para finalizar a carreira, aqui eu vou fazer uma corrente e um ponto alto, pegando no ponto alto, no terceiro ponto alto aqui que eu fiz, fazendo um ponto alto. Vou virar o meu trabalho, vou fazer a última carreira trabalhando aqui para a largura. Então, é 2 correntes no espaço, 3 pontos altos, uma corrente no próximo espaço, eu vou fazer os 3 pontos altos, próximo espaço, 3 pontos altos, eu separo com uma corrente. Cheguei aqui ao final e aqui eu vou finalizar sem fazer corrente, pegando na terceira corrente, fazendo um ponto alto. Faço 1, 2, 3 correntes. No primeiro espaço de uma corrente, 3 pontos altos. Uma corrente no próximo espaço, 3 pontos altos. Estamos na 4ª carreira, finalizando a 4ª carreira. E agora, a partir daqui dessa 4ª carreira, eu vou trabalhar igual eu estava trabalhando aqui. Não trabalho mais para largura, fazendo bloquinho, espacinho. Eu vou sem fazer corrente, eu vou finalizar aqui na 2ª corrente, fazendo um ponto alto. Vou subir 3 correntes no espaço, 3 pontos altos. Aqui agora é a 5ª carreira. Faço uma corrente e para cada espaço de uma corrente eu faço 3 pontos altos. E para finalizar a 5ª carreira, eu vou pegar na terceira corrente aqui e fazer um ponto alto. Vamos trabalhar a última carreira agora, 6ª carreira, fazendo 3 correntes, viro o meu trabalho e para cada espaço faço 3 pontos altos e separo com uma corrente. Aqui a 4ª carreira, vamos finalizar com um ponto alto também. Pegando na terceira corrente, fazendo ponto alto para finalizar. Fiquei com um total de 6 carreiras, 1, 2, 3, trabalhando ainda a largura aqui, ó. E a partir daqui, conta, aqui eu parei de trabalhar, diminuindo aqui, né, pra trabalhar os espacinhos. Tem hora que eu faço uma confusão, então fiquei com 1, 2, 3 espacinhos aqui. E desse outro lado, que é a parte do meio do tapete, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6 espacinhos. Aqui é o comprimento, aqui até aqui no bloquinho é a largura, definir. Então, eu vou cortar o meu fio aqui. Finalizei com ponto alto, eu faço uma corrente, corto o meu fio. Vou virar aqui o meu trabalho para o direito e vou repetir essas 6 carreiras aqui desse outro lado. Começando pelo meio para pegar pelo direito. Aqui começamos por aqui por fora e finalizamos aqui no meio. Então, vou pegar pelo direito aqui, começando pelo leque. Nesse espaço que eu já trabalhei para o outro lado, agora eu trabalho para esse. Fazendo ponto alto, falso ou 3 correntes. Venho no espaço, faço 3 pontos altos. Uma corrente, próximo espaço, 3 pontos altos. E para cada espaço eu trabalho o bloquinho e separo com uma corrente. Volto no final da carreira, que vai ser aqui, ó, no verde jade. E aqui eu vou finalizar fazendo um bloquinho nessa parte de fora aqui, onde estou trabalhando a largura, faço 3 pontos altos para finalizar essa primeira carreira. Vou subir 3 correntes, viro o meu trabalho, segunda carreira, trabalho os bloquinhos para cada espaço. Chegando ao final ali da carreira, eu volto. Final da segunda carreira, cheguei aqui na parte do meio. Aqui no ponto alto falso que eu iniciei, vou pegar aqui nele e fazer um ponto alto. Vou subir 3 correntes. Viro o meu trabalho, continuo trabalhando os bloquinhos. Para cada espaço, 3 pontos altos, separo com uma corrente. E aqui, cheguei ao final, terceira carreira, aí eu trabalho o último bloquinho aqui para largura. A partir da quarta carreira, eu começo a fazer diminuições para não trabalhar mais aumentando a largura. Faço 3 correntes no espaço, 3 pontos altos. Aqui é a quarta carreira, né? E eu vou trabalhar aqui adiantando os bloquinhos. Aqui, para finalizar, é a parte do meio. Eu vou pegar na terceira corrente e fazer o ponto alto. 1, 2, 3 correntes, quinta carreira. Volto trabalhando os bloquinhos aqui. 3 pontos altos. Separando com uma corrente para cada espaço de uma corrente. Parte de fora do tapete, para finalizar, pego aqui na terceira corrente e faço 1 ponto alto. 1, 2 carreiras já com espaço, eu vou fazer a última carreira. 3 correntes, viro o meu trabalho. Próximo espaço, 3 pontos altos. separa com a corrente. Uma corrente no espaço, 3 pontos altos. Último bloquinho aqui. Aqui a parte do meio. E eu finalizo pegando na terceira corrente, fazendo um ponto alto, faço uma corrente, corto meu fio. Eu vou fazer agora a outra parte ali, adiantando da mesma forma aqui. Então, vamos trabalhar aqui ainda largura, 1, 2, 3 carreiras. A última, da terceira carreira, bloquinho. A partir da quarta carreira, 1, 2, 3, fazendo a diminuição, não trabalhando mais para a largura. Aqui eu já defino a minha largura. Aqui trabalhamos dessa forma, já não trabalhando mais o comprimento. Então, do mesmo jeito que eu fiz aqui, eu vou fazer nesse outro aqui, ó. Aqui do lado de fora, bloquinho, espacinho, bloquinho por 3 carreiras. E aqui, finalizo ponto alto, início de carreira, 3 correntes, para finalizar ponto alto. Trabalhando desta forma. Vou adiantar. Finalizei ali a outra parte no azul petróleo. E agora eu vou unir essas duas partes. Trabalhei de parar largura, comprimento, vou juntar as duas partes e agora essa parte do meio aqui eu vou fechar toda essa lateral e trabalhando aqui até fechar e essa outra parte também. Antes eu vou fazer uma carreirinha no azul petróleo desse lado, juntando as duas partes, e desse outro lado. Aí eu vou trabalhar o restante no cru. Depois de fechado, aí vamos trabalhar em volta desse tapete, fazendo o bico. Aqui no azul petróleo, vou pegar aqui essa parte, tá aqui. 1, 2, 3, até aqui eu trabalhei a largura. Nesse primeiro espacinho aqui, eu vou trabalhar agora para esse lado, formando a lateral. Pego aqui dentro, dou espaço. Contando daqui, depois do bloquinho e daqui, o 1, 2, o terceiro espacinho. No primeiro espaço, eu faço 3 pontos altos. Faço uma corrente, próximo espaço, 3 pontos altos. Uma corrente. No espaço, 3 pontos altos. Uma corrente de separação. Aqui os bloquinhos estão deitados, eu trabalho no espaço que tem entre eles. Aqui o último espaço no verde água. Agora chegamos no verde mesclado. Faço uma corrente de separação. Tá aqui o leque onde eu trabalhei o verde água para esse lado. Nesse mesmo espaço aqui do leque, eu faço um bloquinho com 3 pontos altos. Uma corrente. No próximo espaço, 3 pontos altos. Uma corrente. Próximo espaço, 3 pontos altos, uma corrente, cheguei aqui no leque. Aqui o leque, eu vou fazer os 3 pontos altos. Agora eu vou juntar com a outra parte. Fiz os três pontos altos aqui, vou pegar a minha outra parte e aqui nesse leque também, leque com leque, sem fazer corrente de separação, aqui no leque eu faço três pontos altos. Uma corrente, e agora nos espaços eu trabalho três pontos altos separando com uma corrente. Aqui o meio vai ficar dessa forma agora. Vou seguir trabalhando aqui os bloquinhos. Eu vou voltar com vocês no final da carreira ali. Uma corrente, o último espaço aqui no verde mesclado é o do leque. Nesse espaço aqui eu trabalho os três pontos altos, faço uma corrente e para cada espaço aqui, onde eu tenho os bloquinhos deitados, eu trabalho também três pontos altos, separando com a corrente. Cheguei aqui para finalizar, eu vou contar aqui quantos bloquinhos eu vou ficar aqui nessa primeira carreira no azul petróleo. Comecei com um ponto alto falso, fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pulei para o outro lado e fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui vai ser 11 nesse último espacinho aqui que eu tenho entre os dois bloquinhos aqui que eu fiz trabalhando a largura. Tenho um bloquinho na primeira carreira, um bloquinho na terceira carreira. Esse é o último espaço aqui que eu trabalho os três pontos altos. Fiz aqui os três pontos altos. Contando aqui dessa parte, eu tenho 1, 2, 3 espacinhos. Eu vou pegar aqui nesse último espaço e faço ponto alto. Fica dessa forma. E aqui no verde, no azul petróleo, 1, 2, 3. Depois do bloquinho eu faço aqui. Só que agora eu vou cortar o meu fio. Então, fiz o ponto alto, faço uma corrente, corto o meu fio para iniciar, para fazer uma carreira agora do outro lado, né? No azul petróleo também. Então, fica dessa forma. Essa foi a carreira que fizemos. Aí, eu vou virar aqui pro outro lado e vou fazer da mesma forma. Para não confundir, só contar aqui de fora, né? De fora do tapete para dentro. 1, 2, no terceiro espaço eu começo a trabalhar. Aqui no terceiro espaço eu faço ponto alto ou três correntes, já venho no próximo espaço e faço os três pontos altos. Um desfio desde o começo. Começar de novo. Antes do bloquinho aqui, ó, faço o ponto alto falso, venho no primeiro espaço, três pontos altos, faço uma corrente. Próximo espaço, três pontos altos. E aqui até chegar a parte do meio, eu vou trabalhar 11 bloquinhos, um para cada espaço que eu tenho aqui. Separo com uma corrente. E aqui desse lado eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O de número 11 eu faço aqui no leque. Aqui tá virado, ó. Cuidado para não acontecer isso. Então, direito com direito, vou torcido. Agora tá certo. Vou trabalhar o último bloquinho aqui no leque. O de número 11. Sem fazer corrente de separação, eu venho aqui no outro leque da outra parte e faço também 3 pontos altos. Uma corrente e vou trabalhar para cada espaço aqui 3 pontos altos separando com uma corrente. A parte do meio aqui fica dessa forma. E aqui desse outro lado, fiz também os 11 bloquinhos. Para finalizar, vou pegar aqui no espaço e fazer um ponto alto. 1, 2, 3, 4, que é da carreira que fizemos. Faço uma corrente, corto meu fio e o restante aqui, vamos fechar tudo no cru, formar a lateral, até formar a lateral. Então, deixa eu levantar para mostrar. Por enquanto, estamos assim. Agora, eu vou começar a fechar esse tapete, começando por esse lado. Fecho um lado primeiro, depois o outro. Na cor cru. 2 laçadas na agulha, vou virar aqui. E aqui no espacinho do azul petróleo, vou pegar aqui no ponto. E vou fazer um ponto alto falso, ou 3 correntes. Venho pro espaço, faço 3 pontos altos. E essa parte aqui dos bloquinhos, gente, eu sempre vou adiantar, até chegar ali no meio. Agora, agora cada carreira vai diminuindo os bloquinhos de um lado e do outro até a gente fechar. Então, para cada espaço que eu tenho de uma corrente, eu vou trabalhar os 3 pontos altos e separar com uma corrente. Aqui nessa primeira carreira no cru, eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até chegar aqui na parte que eu tenho que pular para o outro lado. Fiz aqui os 10 bloquinhos, um para cada espaço. Último bloquinho, eu faço o último aqui, eu vou pular para o primeiro espaço do outro lado, sem fazer corrente de separação, e faço 3 pontos altos. Uma corrente de separação, e vou seguir trabalhando aqui 10 bloquinhos para esse lado também. Chegando ao final da carreira, fiz o último bloquinho, vou pegar aqui no ponto alto, no azul petróleo, e faço um ponto alto para finalizar a carreira. Para iniciar a carreira, eu faço 3 correntes, viro o meu trabalho, e essa segunda carreira eu vou ter 9 bloquinhos, um para cada espaço. Um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peguei na parte do meio. Agora, eu pulo pro primeiro espaço aqui do outro lado, sem fazer corrente de separação. Aqui no primeiro espaço, faço os 3 pontos altos. Uma corrente de separação. E vou fazer 9 desse lado também, 9 bloquinhos de 3 pontos altos separando com a corrente. final da segunda carreira, chegando aqui, eu vou fazer o último bloquinho, pego aqui no ponto alto falso que eu iniciei e faço um ponto alto para finalizar a carreira. Para iniciar a carreira, 3 correntes, viro o trabalho, primeiro espaço, bloquinho. Essa terceira carreira, vou ficar com 8 bloquinhos de cada lado, um para cada espaço. Meio. Fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fiz o último bloquinho aqui no último espaço, pulei para o primeiro espaço do outro lado sem fazer corrente de separação e fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora vamos finalizar a carreira, pegando aqui na terceira corrente e fazendo um ponto alto. Para iniciar a carreira, 3 correntes. E vou fazer agora, nessa quarta carreira, 7 bloquinhos de cada lado. Começando aqui no primeiro espaço, 3 pontos altos, uma corrente, próximo, 3 pontos altos. Eu volto para finalizar a carreira com vocês. E a partir daqui eu vou começar a adiantar. Nessa quarta carreira, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Do outro lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E vou finalizar agora. Finalizar a carreira pegando aqui na terceira corrente e fazendo ponto alto. Para iniciar a carreira, eu faço 3 correntes, viro o trabalho. Quinta carreira. 6 bloquinhos de cada lado. Quando chegar lá no final, eu finalizo no ponto alto, fazendo ponto alto. Eu vou dar uma adiantada. Quando tiver menos bloquinho, eu volto para fechar com vocês. A cada carreira vai diminuir. Aqui a quinta carreira eu vou ter 6 bloquinhos. A quarta carreira... Vou confundir. 1, 2, 3, 4, 5. Carreira de número 5. Eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloquinhos. Carreira de número 6. Eu vou ter 5 bloquinhos. Carreira de número 4. Eu vou ter 4 bloquinhos. E quando chegar na carreira de número 3, eu volto. Número 3 não, né, gente? Número 3 que eu falo é que eu vou ter 3 bloquinhos lá mais pro final, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5. Aqui a quantidade de espaços do começo é a quantidade de carreiras que eu tenho que fazer. Então, eu tinha 10 espacinhos, 10 bloquinhos. Então, eu tenho que fazer um total de 10 carreiras. Quando eu volto com vocês. E aqui, gente, eu fiz uma confusão total aí com a quantidade de carreiras, mas eu tenho até aqui, ó. Cheguei na carreira que eu tenho 3 bloquinhos de cada lado, 10 carreiras que eu tenho que fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 carreirinhas faltam, eu voltei para finalizar com você. Sempre que inicio a carreira, é com 3 correntes para formar essa lateral. 1, 2, 3, no espaço, 3 pontos altos, uma corrente de separação, aqui, ó, lateral vai se formando. No outro espaço, 3 pontos altos, 2 bloquinhos aqui desse lado, primeiro espaço do outro lado, sem fazer corrente de separação. Eu vou fazer os 3 pontos altos no primeiro espaço aqui, uma corrente no segundo espaço, mais 3 pontos altos. 1, não tem corrente mais. Aqui eu já finalizo a carreira pegando na terceira corrente, fazendo ponto alto. Uma, duas, três correntes. Viro o meu trabalho. E tenho só um espacinho de cada lado. Fiz o bloquinho aqui desse lado, no espaço do outro lado, faço outro bloquinho de 3 pontos altos. Faço uma corrente não. Para finalizar a carreira, pego na terceira corrente, faço ponto alto. Agora fecha esse último espacinho para lateral ficar completa, 2 correntes, tiro a laçada da agulha, venho na terceira corrente aqui, passo a agulha por dentro da terceira corrente, pego minha laçadinha de volta, passo por dentro da terceira corrente, faço uma corrente e aqui eu corto o meu fio. Aqui está concluído a lateral desse lado. Deixa eu virar aqui, ó, pelo direito para o direito e mostrar como que ficou. Dessa forma, e agora vou repetir o que eu fiz aqui, essas 10 carreiras, diminuindo aqui os bloquinhos, eu vou fazer do outro lado da mesma forma, fazer adiantando. Então, aqui eu começo no último ponto que eu fiz aqui, ó, no azul petróleo, e vou trabalhar até esse aqui, o último ponto alto. Início 3 correntes, final ponto alto. Faço os bloquinhos aqui, a cada carreira vai diminuindo de um lado do outro. Sempre que eu trabalhar o último espaço, eu vou pular para o primeiro espaço do outro lado. Vou adiantar e venho para trabalhar em volta desse tapete. Voltando aqui, gente, eu fechei o tapete, esse outro lado, e eu não cortei o fio, não. Cheguei aqui, fiz as 2 correntes, e daqui eu vou continuar trabalhando uma carreira de pontos altos. Vou fazer um ponto baixíssimo aqui para dentro do espaço, e vou subir 2 correntes. E aqui eu vou trabalhar 2 correntes, um ponto alto, no próximo espaço, 2 pontos altos, no próximo, 2 pontos altos. Para cada espaço que eu tenho aqui, eu vou fazer 2 pontos altos, no próximo eu faço 2. Se você achar que o seu vai ficar pouco ponto, repuxando, pode fazer aí 3 pontos altos, ou revezando num espaço e outro, 3 e 2 pontos altos. Próximo espaço, faço 2, no próximo eu faço 2 pontos altos. Próximo espaço, 2 pontos altos. Cheguei aqui nos espaços no azul petróleo, e eu trabalho 2 pontos altos para cada espaço. Aqui, para não ficar repuxando, como vai ser a curvinha, nesse último espaço eu vou trabalhar 3. Então, nesse primeiro espaço que eu tenho aqui, quando começo os espaços, eu faço 3. O restante eu vou fazer 2. E aqui no último eu faço 3. Aí, agora eu tenho os bloquinhos. Para cada bloquinho que eu tenho aqui, eu vou fazer um ponto alto nesse primeiro aqui. Nesse primeiro bloquinho eu vou fazer um aumento, então, um ponto alto no primeiro, 2 pontos altos no segundo e um ponto alto no terceiro. A partir daqui eu começo a trabalhar no espaço de uma corrente um ponto alto, e para cada ponto aqui do bloquinho eu faço um ponto alto. No espaço um ponto alto, para cada ponto aqui dos três eu faço um ponto alto para cada. O aumento eu só vou fazer aqui no primeiro bloquinho. E quando chegar no último ali, para começar os espacinhos de novo. No espaço de uma corrente, um ponto alto. Cheguei aqui no último bloquinho aqui, eu começo... Aqui tem os espacinhos de novo. Então, no primeiro eu vou fazer um ponto alto. No segundo ponto, eu faço dois pontos altos. No terceiro ponto, eu faço um ponto alto. Nesse primeiro espaço, eu faço três pontos altos. E agora, os próximos espaços, até chegar no último espacinho ali, eu faço só dois pontos altos para cada espaço. Vou adiantar um pouco aqui. Chegando aqui, ó, final dos espaços, no último espaço aqui eu faço três. Ainda tenho mais um para trabalhar dois pontos altos. E agora o último espacinho aqui antes do bloquinho eu faço três pontos altos. No primeiro ponto do bloquinho, um ponto alto. Nesse primeiro bloquinho aqui eu faço aumento, aqui no segundo ponto eu faço dois pontos altos. No próximo ponto alto eu faço um ponto alto. E a partir daqui, para o espaço de uma corrente, eu faço um ponto alto e trabalho ponto sobre ponto aqui nos bloquinhos. No espaço de uma corrente, um ponto alto. Eu vou dar uma adiantada nesse tapete, é dessa forma que eu vou fazer. Aqui, no primeiro e no último, eu faço três. Nos bloquinhos, no primeiro e no último bloquinho aqui, eu faço o aumento, que é um ponto alto no primeiro, dois pontos altos no segundo, um ponto alto no terceiro. Aqui no último, a mesma coisa. Aqui, no último não, aqui vai ser o primeiro e esse aqui vai ser o último. Nesse eu faço o aumento também, no segundo ponto. No primeiro espaço, três pontos altos, o restante dos espaços eu trabalho só dois pontos altos. Chegando aqui, a mesma coisa. Último espaço 3, no bloquinho eu faço aumento, aqui no último bloquinho aumento e sigo trabalhando dessa forma. Volto com vocês para finalizar a carreira. Gente, voltando aqui, eu já dei um adiantado aqui na carreira. Onde eu comecei aqui a carreira de pontos altos, eu vou sugerir para vocês, o meu ficou bem separadinho, né? Eu poderia ter feito aqui, eu tenho uma quantidade de espaços aqui, deixa eu contar. Vou contar os espacinhos, que assim a gente dá pra saber. 1, 2, 3, vou contar em off aqui. Então, esses espacinhos que eu trabalhei aqui, dois pontos altos, deu 29 espacinhos aqui, dá para vocês intercalarem. Aqui no primeiro espaço eu fiz 3, no próximo você faz 2, 3, 2, igual eu faço dos tapetes retangulares. Eu não quis desmanchar não, deixei aqui com dois pontos altos em cada espaço, tá separadinho, mas não tá repuxando. Aí eu adiantei a carreira aqui, que eu tô fazendo, uns 7 pontos altos seguidos, um para cada ponto de base. Faço 3 correntes, pulo 2. E deixei para fazer o finalzinho aqui com vocês. Deixei fazer o final com vocês, para ver se precisa fazer alguma adaptação. Tanto aqui nessa parte que tá mais curvadinha, como na parte reta eu tô trabalhando aqui os 7 pontos altos, pulando 2 de base, fazendo 3 correntes. E aqui eu vou seguir 3 correntes, fazendo 3 correntes, pulo 2 pontos de base e vou fazer 7 pontos altos seguidos. Por enquanto, eu tenho que ver se vai dar certo esse final. Um para cada ponto de base aqui. 4, no próximo 5, no próximo ponto 6, no próximo 7. Faço 3 correntes, pulo 2 pontos de base. Aqui no terceiro ponto eu começo a fazer de novo 7 pontos altos seguidos. Um para cada ponto. 4, 5, 6 e 7. 3, 6, 7, 3 correntes, pulo 2 de base e faço de novo. Vamos ver agora. Aqui vamos ter que fazer adaptações, porque eu vou ter aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos. Então, eu vou ter que desmanchar aqui. Não vou desmanchar muito, não. Vou fazer da seguinte forma. Nesse aqui, eu vou fazer 2 pontos altos no mesmo ponto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Faço as 3 correntes. Aqui eu pulo 2. E vou fazer 1, 2, 3... 4, 5 e 6. No ponto 6 aqui, eu faço mais um no mesmo ponto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí sobrou o quê? Uma corrente. Como aqui tá bem separadinho, não tem problema. Sobrou só um ponto de base. Eu venho aqui na segunda corrente onde eu iniciei e vou... Aqui eu não vou fazer as 3 correntes, não, porque eu quero começar do espaço. Então, ao invés de fazer 3 correntes, eu vou fazer um ponto alto, pegando aqui na segunda corrente. Vai ficar dessa forma aqui, ó. Já conta como espaço aqui, eu busco aqui a laçadinha de novo para fazer um ponto baixo, subo mais uma corrente e nesse espaço aqui eu faço mais 6 pontos altos, contando com as correntes, fica um total de 7 pontos aqui no espaço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pontos. Vou fazer 1, 2, 3, 4 correntes. Se o seu ficar repuxando, você pode fazer mais correntes. E no espaço, eu faço 7 pontos altos. 4, 5, 6 e 7. Eu vou estender aqui para ver se ele não tá repuxando. Aqui as 4 correntes, se não vai repuxar, não vai. Aí, 7 pontos altos no espaço, 4 correntes de separação. Venho no próximo espaço e faço 7 pontos altos. Cinco, 6 e 7. 1, 2, 3, 4 correntes. No próximo espaço, eu faço 7 pontos altos. 3, 6, 7. E é dessa forma que eu vou trabalhar aqui nessa carreira, fazendo 7 pontos altos no espaço, 4 correntes de separação, vai ficar dessa forma. Aí eu volto para fazer a próxima carreira com vocês. Por enquanto, tá ficando dessa forma. Voltei, gente, de novo, eu adiantei a carreira, estou fazendo aqui a carreira no azul petróleo. Eu tô trabalhando da seguinte forma. Onde eu tenho os 7 pontos altos que eu fiz no espaço, no primeiro ponto eu faço um ponto alto, os outros eu faço um aumento e no último ponto eu só faço um ponto alto. Então, primeiro e último fica só com um ponto alto e os outros eu faço um aumento. E aqui eu vou desmanchar que eu tô vendo que eu esqueci. Então, vamos lá. Vou dar sequência daqui. Fazendo 2 pontos altos aqui para cada ponto. E aqui no último ponto, eu faço um ponto alto. Vai ficar primeiro com ponto alto, 1, 2, 3, 4, 5 pontos com aumento. E no último, um ponto alto normal. Eu tenho 7 pontos altos da carreira anterior. O primeiro fica sem trabalhar. A partir do segundo ponto, eu vou trabalhar ponto alto pela metade. Faço um ponto alto pela metade. Aqui no próximo ponto, um ponto alto pela metade, no próximo, um ponto alto pela metade, no próximo, outro ponto alto pela metade, e no próximo, um ponto alto pela metade. O primeiro e o último ponto fica sem trabalhar, eu vou ficar com 1, 2, 3, 4, 5 pontos pela metade, agora eu tiro tudo junto. Então, 5 pontos altos fechados juntos. Aqui eu já venho no primeiro ponto dos 7, faço um ponto alto. No próximo, a partir daqui do segundo ponto, eu vou trabalhar com aumento. 5 pontos altos seguidos com aumento. Para cada ponto aqui, eu faço 2 pontos altos. Último ponto com aumento, fiquei com 5 pontos com aumento, 1, 2, 3, 4, 5, o último eu faço um ponto alto. Agora, na carreira anterior, onde eu tenho 7 pontos altos, a partir do segundo ponto, eu faço um ponto alto pela metade, no próximo, um ponto alto pela metade, no próximo, um ponto alto pela metade, no próximo, um ponto alto pela metade e no próximo, outro ponto alto pela metade. Fiquei com 1, 2, 3, 4, 5 e aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6 argolinhas na agulha. Agora eu tiro tudo junto e vou trabalhar agora aqui os 7 pontos altos. No primeiro eu faço só um ponto alto e os próximos 5 pontos eu faço com aumento. No primeiro ponto faço um aumento, no primeiro não, vou contar assim, no segundo ponto faço um aumento, no terceiro ponto eu faço um aumento, no quarto ponto um aumento, no quinto ponto um aumento, no sexto ponto eu faço o aumento e agora no sétimo ponto que é o último ponto, eu faço só um ponto alto. Volto para a carreira anterior, e aqui eu vou trabalhar, o primeiro fica sem trabalhar, o segundo eu faço um ponto alto pela metade, no terceiro eu faço um ponto alto pela metade, no quarto um ponto alto pela metade, no quinto ponto um ponto alto pela metade e no sexto um ponto alto pela metade. O último fica sem trabalhar, que é o sétimo ponto, tiro tudo junto aqui e volto para carreira de cima, no primeiro ponto um ponto alto, e os próximos cinco pontos eu faço um aumento para cada ponto. Um e dois no mesmo ponto. No próximo, um ponto alto no mesmo segundo ponto alto. No último, eu faço só um ponto alto. Carreira de baixo, os 7 pontos, a partir do segundo eu começo a fazer um ponto alto pela metade, 2 pontos altos pela metade, 3 pontos altos pela metade, 4 pontos altos pela metade e 5 pontos altos pela metade. O último fica sem trabalhar, tiro tudo junto. E aqui onde eu iniciei com o meu ponto alto falso, eu vou pegar aqui e fazer um ponto baixíssimo. De novo, não deu tempo de pausar. Ponto baixíssimo, faço uma corrente, corto meu fio e eu vou fazer a última carreirinha agora. E eu vou fazer com esse mescladinho aqui, vou fazer com esse rosinha mesclado, essa parte final. E aqui, ó, ficou dessa forma. E agora eu vou fazer a última carreirinha. Vou começar aqui, onde eu tenho... Aqui eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou trabalhar todos os pontos. 10 pontos mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Sabia que tinha alguma coisa errada. Acho que ficou algum ponto sem trabalhar. Olha só. Eu vou desmanchar aqui e arrumar. E olha só, gente, a dica que eu dou pra vocês. Quando eu erro assim, eu não desmancho a carreira toda. Eu vou cortar perto de onde eu errei, vou desmanchar. Aqui tava perto de onde eu tinha que finalizar. Então, desmanchei tudo. Aqui tá o fio. Para terminar a carreira, né, eu vou pegar o outro e aqui eu faço um nozinho para ficar só com o arremate mesmo. Aí eu termino nessa parte que eu desmanchei. Fiz aqui um nó de tecelão e eu corto bem rente. A tesoura tá cega. E agora eu vou continuar aqui. Vou fazendo aqui até chegar lá. O barulho da oficina não tem como. Aqui eu faço 5 pontos altos fechados juntos. Primeiro ponto, um ponto alto, tá o nozinho que eu fiz o arremate, ó, já ficou escondido aqui. Fica mais apertadinho, mas dá certo. 2 pontos altos agora nos próximos pontos. e no último eu faço um ponto alto. Na carreira de baixo, onde eu tenho os 7, eu vou fazer os 5 pontos altos pela metade, começando a trabalhar a partir do segundo ponto. E o último eu deixo sem trabalhar, tiro tudo junto aqui e vamos finalizar. Aqui foi onde eu finalizei a carreira anterior. Então, no primeiro eu faço um ponto alto. No segundo eu vou fazer um aumento. Aqui no outro ponto que ficou sem trabalhar, 2 pontos altos. No próximo 2. No próximo 2. Agora tá certo, eu vou ter 12 pontos altos aqui nessa parte. E aqui, ó, eu finalizo a carreira aqui agora. Eu cortei o fio aqui pra desmanchar. Ponto baixíssimo, uma corrente, corto meu fio e depois eu arremato esse aqui. Que quando você trabalhar a próxima carreira não vai aparecer. Agora eu vou com o rosa mesclado. Eu vou ter aqui 12 pontos, agora tá certo. Eu vou começar aqui com ponto baixíssimo, aqui é o primeiro ponto alto. Vou fazer um ponto baixíssimo aqui, vou fazer uma corrente. No próximo ponto, um ponto baixíssimo, uma corrente. Eu vou trabalhar todos esses pontos aqui, um ponto baixíssimo e fazendo uma corrente. Um ponto baixíssimo, uma corrente. Ponto baixíssimo, uma corrente. No próximo ponto baixíssimo, uma corrente. Ponto baixíssimo, uma corrente. Você pode fazer a corrente um pouco mais alongada, mais frouxinha. Ponto baixíssimo, uma corrente. No último ponto eu faço um ponto baixíssimo. Agora aqui eu tenho os 7 pontos altos fechados juntos e a carreira no cru aqui dos 7 pontos altos. Nesse primeiro ponto aqui eu vou fazer um ponto alto duplo, pegando aqui por trás dele. E faço pela metade, tiro 2, duas laçadas na agulha, venho no último ponto, no sétimo ponto aqui, passo a agulha por trás, vou tirar 2, 2, e agora eu tiro as 3 juntas. Vou voltar aqui pro primeiro ponto, tá desfocada a imagem, né? Faço um ponto baixíssimo, aqui vai ficar assim. Aqui no final vocês ajeitem. Faço um ponto baixíssimo, uma corrente, um ponto baixíssimo, uma corrente, ponto baixíssimo, uma corrente. Lá vem o carro do ovo. Ponto baixíssimo, uma corrente, ponto baixíssimo, uma corrente. Voltando, ó, trabalhei todos os pontos, um ponto baixíssimo e uma corrente, cheguei no último ponto. Eu vou dar duas laçadas na agulha, no primeiro ponto aqui da carreira de baixo, eu vou fazer um ponto alto duplo, pegando aqui por trás do ponto. Então, aqui eu vou tirar 2, tiro 2, duas laçadas na agulha, venho no último ponto dos 7, passo a agulha por trás, tiro 2, 2, e agora eu tiro tudo junto, as 3 laçadinhas ficou. Volto a trabalhar aqui os 12 pontos altos, um ponto baixíssimo para cada, fazendo uma corrente, separando uma corrente, um ponto baixíssimo, uma corrente, ponto baixíssimo, uma corrente. Fiz aqui o último ponto baixíssimo. Agora, eu dou duas laçadas na agulha, volto na carreira dos 7 pontos altos. No primeiro ponto, eu dei duas laçadas na agulha, faço um ponto alto duplo, passando por trás desse primeiro ponto. Ponto alto duplo pela metade. Tiro dois, fica duas laçadinhas na agulha, dou duas laçadas. No último ponto aqui dos 7, eu vou fazer outro ponto alto duplo, tiro dois, e agora tiro as 3 juntas. E volto a trabalhar os pontos baixíssimos, separando com a corrente. É dessa forma que eu vou trabalhar por toda a carreira. Vai ficar aqui, ó, dessa forma. E eu vou voltar já com esse tapete finalizado para mostrar para vocês como que ficou.